pessoal, nós estamos aqui no centro de Manaus e a partir de agora aqui na TV em Tempo você acompanha uma nova opção de programa. É o programa Aqui Tem. Aqui você encontra as melhores promoções de Manaus, os melhores produtos. Sabe aquele preço especial que você procura sempre nos jornais, na internet? Não precisa mais. Aqui tem. Esse preço especial você vai encontrar aqui na TV em Tempo no nosso programa. Agora, para continuar esse programa, eu preciso da minha parceira. Preciso da Manuela Vieira. Será que você viu ela por aí? Não. Então faz o seguinte, vem comigo então que nós vamos procurar juntos, pode ser? Vamos lá, vem comigo. Vem. Vamos lá. Oi, gente, boa tarde. Hoje é sábado, dia de alegria, dia de diversão, mas também é dia de compras e eu trouxe uma novidade para vocês, porque a partir de agora, todos os sábados vai ser assim. A gente tem esse encontro marcado aqui na telinha da TV em Tempo, porque aqui tem preço baixo, tem economia, nós vamos mostrar lojas consagradas. Eu estou no Centro Comercial de Manaus e sabe quem vai dividir a apresentação aqui do programa comigo? O grande Matheus Arruda. Matheus, que responsa, hein? Você tá aqui pelo centro agora, eu tô indo aí te encontrar, bora lá. Fala, Matheus, beleza? Beleza. Boa tarde. Pessoal, a partir de agora, aqui no SBT Amazonas, começa o nosso primeiro programa Aqui Tem. Pessoal, a partir de agora, todo sábado, nós temos um encontro marcado. Eu, você e a Manu, aqui no SBT Amazonas, com esse programa incrível, onde nós temos aqui preço baixo, novidade e as melhores promoções do Amazonas. É isso aí, Matheus. Todo sábado, a gente vem aqui para falar de economia, para falar de preço baixo e mostrar para você as melhores marcas, produtos e serviços. Matheus, que prazer trabalhar com você. Prazer é meu, Manu. Que honra. Pessoal, a partir de agora, você que quer anunciar conosco, entre em contato com esse telefone aqui no rodapé, fale com a nossa área comercial. Tenho certeza absoluta que sábado que vem já estaremos juntos, eu, você e Manu, aí no seu estabelecimento, falando de promoção, de novidade, coisas incríveis. E por falar em loja, eu soube que você esteve lá na TV Lá. Sim. Fez a maior festa e tem muitas novidades pra gente. Novidades incríveis, uma loja maravilhosa, mais de 50 anos de história e mais de 20 mil itens, mais de 20 mil produtos no seu estoque. Que bacana, hein? Vamos lá conferir, Matheus Arruda, lá na TV Lá, agora no Aqui Tem pra você. Roda aí. Rodou. Opa! Sabadão gostoso, sabadão especial. Nós estamos aqui em um dos shoppings mais movimentados de Manaus para falar com você sobre preço baixo, para falar com você sobre novidade e, sem sombra de dúvida, 50 anos de história. TV Lá, mais de 40 lojas em todo o norte do país. E você vai acompanhar agora aqui essa quantidade incrível de produtos, essa história apaixonante. E, pessoal, vou te mostrar como é que você consegue mudar a sua casa inteira com um precinho lá embaixo. Sabe como? TV Lá, vem comigo, vamos nessa, vamos lá. Muito bem, nesse sabadão gostoso, nós estamos aqui na TV Lá, pessoal, para falar de preço baixo, de novidade. E eu tô com o Cristóvão aqui, que é o nosso representante de vendas. Cristóvão, tudo jóia? Tudo bom, tudo bom. Olha, os melhores preços de Manaus você encontra aqui. E para falar de promoção, então, é contigo a bronca, né? É comigo, vamos lá. Simbora então, pessoal, a promoção de hoje. Primeira, sofá 6 lugares, lindíssimo, fino acabamento, 6 lugares especiais para quanto? Preço bom para você, atenção, hein? Vamos lá, esse sofá aqui você encontra a partir de R$ 1.790. Não, para. Quanto? R$ 1.790. O Douglas, nossa cinegrafista, vai ficar maluco. Douglas, você tá tudo bem, não vai morrer do coração não, né? Então pronto, beleza. Então vem comigo, vamos lá. Atenção, você de casa, preparado, assim como o Douglas, que está nervoso, quer levar logo tudo para casa. Cristóvão, esse aqui é a sensação do momento que você consegue, tipo, configurar o seu sofá, não é isso? Com certeza. Esse aqui é a sensação. Quanto? 3 lugares, precinho especial. Faz um preço bom, peraí, faz um preço bom. Pensa bem aí. Bom, esse sofá aqui você encontra a partir de R$ 629. Eu disse só 629, acorde aí, só 629. Tem mais, tem 2 lugares, não tem? Sim, 2 lugares você encontra a partir de R$ 429. R$ 429, sofá 2 lugares, lindo, vermelho. Bonito. Agora, para você que tá em casa agora, sentado num banquinho, em cima do botijão, quer dar um up na sua casa, você papai, que passa a semana inteira trabalhando, certo, com a gente, não é isso, Cristóvão? Para você que quer dar uma repaginada na sua sala, poltrona do papai, a famosa poltrona reclinável, né? Essa poltrona lindíssima, precinho especial, vai. Não, peraí, pensa bem, faz um preço bacana pro nosso cliente. Esse aqui, Matheus, você vai encontrar por R$ 549. Não, para. Quanto? R$ 549. Só R$ 549, aquela poltrona que você senta assim, ó, pá. Você vem aqui, ó, né? Aí você liga a televisão lá e tal, e aí, ó. Ah, coisa boa demais. Olha, isso lá em casa é um sucesso, viu? Lá em casa, né? Pessoal, vou ficando por aqui, vou dar uma volta na loja ainda. É, quem sabe eu, né, levo duas pra casa, hein? Valeu! Pois é, não sei se eu levo um, se eu levo dois, se eu levo três. Ué, tá gravando já, Douglas?
Ô, pessoal, eu tô ficando maluco aqui, não sei o que, que eu faço, cara. Não sei se eu levo um roupeiro, se eu levo dois, se eu levo três. Cristóvão, eu tô abismado com os preços aqui. Os melhores, atenção, meu amigo, os melhores preços de Manaus você encontra aqui. Parcela em várias vezes e você encontra tudo, mas tudo pra sua casa com o melhor atendimento da cidade. Cristóvão, esse produto aqui é um produto que é bastante requisitado pelas donas de casa, por quem quer montar uma casa nova, quem quer fazer aí, lógico, uma família, ou quem quer, lógico, mudar aí o visual do seu quarto, que é a linha de roupeiros. Como é que nós estamos aqui de preços? Eu fiquei louco, louco por esse roupeiro. Roupeiro 8 portas, é isso? Exatamente, 8 portas, uma gaveta. Você tem a sapateira aqui embaixo pra você guardar. Adivinha o preço? Precinho especial pra você, atenção. Quanto? A partir de R$550. Só R$550 em quantas vezes no cartão? Cartão de crédito até 10 vezes. 10 vezes sem juros. E no crediário da loja? Até 12 vezes. 12 vezes, abre na hora o crediário aqui. Agora é o seguinte, isso aqui é um roupeiro mais espaçoso, né? Com mais gavetas e tal. Nós separamos pra você aqui uma oferta imperdível que você não vai perder. Não vai ficar de fora e vai correr pra cá pra TV lá. Pra aproveitar isso, beleza? Vem pra cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Roupeiro lindíssimo. Essa peça aqui eu tô apaixonado. Roupeiro 6 portas. 6 portas, né? É tanta porta que a gente se confunde. Roupeiro 6 portas, 4 gavetas, com um preço especial. Tá quanto, seu roupeiro? Vem cá, vem cá, vem cá. Quanto, quanto? A partir de 1.498. Só 1.498 em quantas vezes? 10 vezes no cartão. Crediário quantas vezes? 12 vezes. Vem pra TV lá, sabe por quê? Porque aqui você é? De casa. Vem pra cá, TV lá. Estamos na rua Rui Barbosa, aqui no Centro Comercial de Manaus, uma das mais movimentadas da cidade. E olha só, quando você pensa em óculos, você lembra de quê? Óticas Americanas, é claro. Olha, gente, se você busca aquele atendimento especial, aquele precinho lá embaixo, tem promoção rolando aqui. Quer levar uma armação linda para sua casa? Vem conhecer esse lugar com ótimos descontos. Quer conhecer muito mais? Vem comigo que eu te mostro no Aqui Tem para você. Bora lá. Gente, cuidar da visão é muito importante. Você tem que dar atenção à saúde dos seus olhos. E aqui nas Óticas Americanas, você encontra uma equipe especializada para te ajudar a resolver esse problema, para te ajudar a escolher a sua armação. Eu tô aqui com a Naila, tudo bem? Tudo bom. Ela trabalha aqui e vai atender você daquele jeitinho que você merece. Gente, cada armação linda. Você separou as mais populares pra gente mostrar agora. Vocês ajudam a escolher de acordo com o formato do rosto do cliente. Exatamente. O cliente, nós temos várias opções de armações, o cliente escolhe a do gosto dele. Claro que também nós ajudamos o cliente a dar aquela opinião, né? Qual fica mais conveniente com o rosto dele. Claro, aqui a gente tem 4 modelos. Na verdade, é o mesmo modelo da mesma marca, né? Com 4 cores diferentes. Agora, o pessoal de casa quer saber, hoje é sabadão, dia de comprar o óculos. A partir de quanto? 370. 370 só hoje pra você levar. Na verdade, essa promoção, gente, é pra você que tá procurando a sua armação, tá precisando usar aquele óculos. Você não pode perder. E como é que a pessoa pode pagar? Nós temos nosso crediário próprio, que nós podemos parcelar em 6 vezes. Temos cartões de crédito, que é até 12 vezes sem juros. E o Avantage, para quem utiliza convênio, o Avantage nós parcelamos em até 4 vezes. Agora tem também as armações masculinas, né, Naila? Exatamente. Temos as masculinas para aqueles jovens mais despojados, né? Temos essa armação também em acetato, estilo aviador, para quem gosta. Essa aqui é mais estilo mais para senhores, né, de idade, que são aquelas armações em metal. Lindos, para aqueles homens despojados que gostam de se cuidar. Porque óculos faz parte do seu visual. E eu tô sabendo que tá tendo uma promoção. Promoção Estoure um Balão e ganhe um brinde ou um descontão. Como é que funciona, Naila? Então, na compra da armação, o cliente, ele estoura um balão, ele pode ganhar desconto nessa armação. Caso ele tire mais um desconto, ele continua estourando o balão. E esse óculos pode até sair de graça. Então, desconto na armação. A pessoa vem, compra, estoura um balão, aí já tem um descontaço ou um brinde. Exatamente. Ou desconto ou um brinde na armação. Você não pode perder. Vem pra cá nesse sabadão. Agora eu já escolhi a minha armação. Na verdade, a Naila me ajudou a definir qual que ficaria melhor no meu rosto. Vocês gostaram? Ficou bom, né, Naila? Ficou ótima. Também adorei, gente. Agora chegou a minha vez de estourar o balão. Vamos ver o que tem reservado pra mim, se é um brinde, se é um descontaço. Cadê meu brinde? Será que é brinde? Será que é desconto? Quanto tem aí? 70%! Ê, ganhei 70%!
Naila, muito obrigada, viu? Gente, vem aqui nas Óticas Americanas hoje, sabadão, aproveitar essa promoção que está estendida para o resto do mês. Mas você tem que vir aqui garantir a sua armação, seu óculos e aquele atendimento especial que você de casa merece. Afinal, Óticas Americanas, 7 anos de tradição e são 23 lojas espalhadas por toda a cidade. É muita gente competente para te atender. Tá esperando o quê? Sempre vai ter uma pertinho de você. Os telefones estão aqui no seu vídeo. Afinal, Óticas Americanas, preço baixo é aqui, no Aqui Tem. Até mais! Falar pra você, pessoal, ela levou foi um caminhão inteiro de óculos pra casa. A Manu. Pessoal, é o seguinte, aproveita esse momento de descontração que nós estamos aqui agora. Você que está conosco, entra nas redes sociais, Facebook, Instagram e WhatsApp. Como é que faz, Manu, pra falar com a gente? Muito fácil, dê o seu like lá na nossa fanpage, no nosso Facebook, o endereço tá aqui, o Instagram também, e mande sua mensagem pro nosso WhatsApp, pra esse número da nossa produção que a gente responde na hora, porque essa é a nossa linha direta, o nosso contato diário, Matheus. Intervalo comercial, daqui a pouquinho tem muito mais. Aqui Tem TV em Tempo. SBT Amazonas, não sai daí que a gente volta já.